Enquanto isso aqui no encontro de bruxo, acontece o quê, meu filho? A menina Nilson vai ralar a bunda da menina agora aí. Ralou a bunda! Ralou a bunda! Cabeça de tubarão Marcelo. Meu Deus! Meu Deus! O que salve, é isso? Salve! Família Cajací, estamos aqui mais uma vez com a presença de Lupeta na cara! Cabeça de tubarão Marcelo, dá um salve aí, Fogete! É tudo nosso, né? Estamos aqui mais uma vez, né, velho? Reunidos aqui nessa grande tarde de domingo. Em um lugar tão distante, velho. A gente não sabe nem o nome. Pra fazer a transmissão exclusiva da Encontro de Bruxo, parte 2, né? Continuação. Meu Deus, olha lá, velho. Ai, ele doido. E aí vem ele, o Nilson derrete lá. É nada. A Nilson derrete, boca de cabelo. Quero ver se ele vai pegar a sete. Aí, rapaz! Meu Deus! Mais. Que isso? Alô, Lupeta na cara! Alô, Luan, meu filho! Meu Deus! Meu Hércules! Família de Chico na área também, todo mundo representando. Equipe Acharia. Acharia City. Tô no talento, ó. Abraço no talento. Alô, amigos da equipe Cajacity. Estamos aqui nas possibilidades. Próxima Simons Filho aqui. Vai entrar no Zarinho, vai entrar no Zarinho. Estamos aqui na próxima festa aqui, ao redor daqui do CIA. No segundo encontro de bruxos. Ai, meu Deus! Eu? Família... Solta! Mocinha, viu? Opa lá que desgraça, velho. Ai, vem a Nilson derrete. Alô, Luan! Meu Deus, o que é isso? Alô, Lupeta na cara! Meu Deus! Filma aqui? Boca de cabelo rompendo fronteira ali, ó. Alô, cabeça de tubarão Marcelo. Olha a Lupeta. Lupeta na cara. Um abraço também aqui pra família no Grau City. Que faz presente também no local. Olha a Lupeta na cara, ela vai fora. Tem até um arco-íris lá na ponta. Tome LRL. Trunco, viu? Vem Luan, família Cajacity. Meu Deus, o que é isso? Vale, viu? Esse é doido, velho. Valeu, Luan. Alô, Lupeta na cara! Um salve aí, a Nilson derrete. Um salve também a cabeça de tubarão Martelo.
Ali é mais o Cabeça de Balde. Alô, Cabeça de Balde! Ali. Tá com vontade, miséria. Vamos pra lá.